Você já parou para observar uma tempestade se formando? Todos os dias, o nosso planeta é bombardeado por temporais destrutivos. Fenômenos que passam despercebidos e são ignorados pela maioria das pessoas. Entretanto, existem eventos que atraem a atenção de milhões de pessoas. Entre as forças meteorológicas mais destrutivas na natureza, os tornados podem arrancar casas do chão, jogar carros para o ar, virar trens e derrubar árvores, podendo deixar um enorme rastro de destruição por onde passam. São um exemplo perfeito para ilustrar a incrível e poderosa força de nossa turbulenta atmosfera. Eles podem acontecer no Brasil? Eu sou Donato de Paula, narrador do Mistérios do Mundo, e hoje vou explicar um pouco sobre esses fenômenos assustadores. O tornado é uma coluna de ar que gira rapidamente, sai da base de uma nuvem e atinge a superfície da Terra. Ele se forma em condições climáticas muito instáveis, normalmente como parte de fortes tempestades. Muitas condições precisam estar presentes para que um tornado se desenvolva. Quando essas condições são atendidas, uma massa de ar violentamente giratória surge sob uma nuvem de tempestade, causando grandes estragos. Os tornados geralmente se formam em sistemas conhecidos como supercélulas, mas também podem surgir em tormentas comuns. Uma supercélula é facilmente reconhecida, pois toda a nuvem pode ser vista girando por qualquer pessoa que esteja próxima. É um tipo de tempestade que chama a atenção pelo tamanho e pela natureza imponente. Esse sistema possui um mesociclone, que é uma corrente de ar que sobe e gira no interior da nuvem. Apesar de raras, essas tempestades causam muita chuva, raios, ventania e granizo do tamanho de bolas de golfe, criando o ambiente perfeito para a formação dos tornados mais devastadores. Tornados que surgem de supercélulas são menos comuns, mas geralmente os mais perigosos. A configuração rotativa é a chave para o desenvolvimento de uma supercélula e, consequentemente, de um tornado. Há várias maneiras pelas quais essa rotação pode começar. Normalmente a partir do cisalhamento do vento, que ocorre quando os ventos em diferentes altitudes sopram em velocidades distintas e em direções opostas. Quando uma corrente de ar está subindo, girando e sendo alimentada por ar quente e úmido a partir do nível do solo, formam-se as condições perfeitas para o desenvolvimento de um tornado. Os cientistas afirmam que, em média, uma a cada cinco supercélulas dá origem a esse tipo de fenômeno. Bastante frequentes nos Estados Unidos e ocasionais na Europa, os tornados também podem ocorrer na região sul do Brasil e, em situações mais raras, no sudeste e centro-oeste do país. Assim como os furacões, os tornados são classificados de acordo com o estrago que causam. Essa classificação utiliza a escala Fujita melhorada, criada para tornar a avaliação mais precisa e padronizada. A escala foi desenvolvida por um fórum de meteorologistas e engenheiros de vento reconhecidos nos Estados Unidos, com o objetivo de aprimorar a antiga escala Fujita e tornar as estimativas de danos e intensidades mais confiáveis. No Brasil, no entanto, ainda se utiliza a escala antiga. Isso acontece porque a versão melhorada exige um detalhamento técnico e estrutural que não corresponde à realidade brasileira. Para aplicá-la corretamente, seria necessário um mapeamento minucioso dos danos, padrões de construção bem documentados e uma infraestrutura de monitoramento mais avançada.
Como muitos tornados no país ocorrem em áreas rurais e nem sempre há dados instrumentais disponíveis, a escala original acaba sendo mais prática e adequada ao contexto nacional. Categoria F0 – Danos Fracos. Os ventos variam entre 60 e 110 km por hora. Os danos costumam ser leves, galhos são arrancados, pequenas árvores podem tombar e placas publicitárias são destruídas. Também podem ocorrer danos em fiações elétricas. Categoria F1 – Danos Moderados. Com ventos de 120 a 170 km por hora, os danos são mais intensos. Telhados são parcialmente arrancados, janelas quebram e veículos podem ser deslocados. Caminhões leves podem tombar. F2 – Danos Consideráveis. Os ventos vão de 180 a 250 km por hora. Telhados inteiros são removidos, grandes árvores são arrancadas pela raiz e veículos são lançados à distância. Estruturas mais frágeis sofrem destruição significativa. F3 – Danos Severos. Com velocidades entre 250 e 330 km por hora, casas podem ruir parcialmente, vagões de trem descarrilar e carros serem arremessados a dezenas de metros. A destruição é extensa. F4 – Danos Devastadores. Ventos de 330 a 420 km por hora provocam destruição em larga escala. Casas inteiras são destruídas e estruturas pesadas podem ser deslocadas. Edifícios com fundações fracas são arrancados do solo. F5 – Danos Incríveis. Acima de 420 km por hora, a força é extrema. Construções robustas são arrancadas ou desintegradas. Carros e caminhões voam como se fossem objetos leves. O nível de destruição é comparável ao de uma explosão de grande intensidade. Mas nem todos os tornados nascem em supercélulas. Esses são chamados de landspouts e costumam causar menos danos. Eles se formam quando ventos e superfície vindos de diferentes direções colidem e sobem, dando origem às nuvens cumulonimbus, típicas de trovoadas. Quando essa convergência de ventos é suficientemente forte, a circulação do ar passa a adquirir rotação, originando o landspout. Esse tipo de fenômeno é mais frequente que os tornados clássicos e pode ocorrer em qualquer região do Brasil. Também pode surgir tanto em terra quanto sobre a água, recebendo nesse último caso o nome de tromba d'água. Diversas filmagens desse tipo de evento já foram feitas de norte a sul do país. Landspouts são fenômenos rápidos com duração média entre 10 e 15 minutos em solo. As trombas d'água, no entanto, podem ultrapassar uma hora de duração. Felizmente, é raro um landspout atingir a categoria 1 de um tornado, embora em casos extremamente raros, possa chegar até a categoria 3. Gostou de aprender um pouco mais sobre tornados? Conte nos comentários! Até a próxima!